Vina decidiu mais uma pro Vozão. O Brasil tem um novo campeão mundial de atletismo. Alisson dos Santos, o Piu, venceu a prova dos 400 metros com barreira e garantiu o ouro. Ele marcou o terceiro melhor tempo da história da prova com 46,29 e estabeleceu o novo recorde do campeonato mundial. Isso tudo correndo contra o atual campeão olímpico e recordista mundial da prova, que chegou só em 7º lugar. Parabéns demais, Piu! No futebol, Lisca rescindiu com o Sport para acertar com o Santos, mas saiu pela porta dos fundos. A diretoria do Leão classificou a atitude do técnico como antiética, pois ele deixou o trabalho apenas 19 dias após a chegada e prejudicou o projeto do clube. O treinador, que pagou a multa rescisória de R$ 150 mil do próprio bolso, já vai assistir ao jogo do Santos contra o Botafogo pelo Brasileirão nesta quarta, nas tribunas da Vila Belmiro. Vai dar certo no peixe? E pelo Brasileirão, Ceará e Avaí abriram a 18ª rodada e deu Vozão. Foi a segunda vitória seguida do clube cearense, que foi a 24 pontos e assumiu a 10ª posição. Já o Leão segue com 21 pontos, foi ultrapassado pelo próprio Ceará e caiu para 13º.